Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Henrique Freire, obrigado pela sua presença aqui no meu canal. Pessoal, hoje eu queria falar um pouquinho. Quem me acompanhou ultimamente lá no Instagram e nos stories especialmente, viu que eu fiz uma postagem que eu estava assando uma carninha numa churrasqueira elétrica. Eu moro em apartamento e faço, às vezes, asso uma carninha na varanda de casa mesmo. E aí eu, por questão de espaço, morar dentro de um apartamento, eu tenho uma churrasqueira elétrica para fazer o churrasco. E também faço uso da churrasqueira elétrica, por quê? Para também tentar reduzir um pouco a exposição às substâncias tóxicas que vem muito na presença do uso do carvão. Então é sobre isso que eu quero falar hoje. Quando a gente utiliza carvão para assar alguma coisa, preparar alguma coisa, a fuligem que exala do carvão, a fumaça que sai do carvão, a fuligem é aquela quando você vai abanar, que sobe aquele monte de pozinho bem fininho. E a fumaça que sai, só o fato da gente acender o fogo usando o carvão, ali nós já temos essas substâncias extremamente voláteis que vêm nessa fumaça e vêm nessa fuligem, que são os HPAs, os hidrocarbonetos aromáticos policíclicos. Talvez o mais estudado deles, dessas substâncias, seja o benzopireno, que também tem na fumaça do cigarro, tá? Essas substâncias são muito conhecidas pelo seu poder altamente carcinogênico, por induzir algumas formas de câncer, em especial câncer de pulmão. Também há muitos estudos que mostram que os hidrocarbonetos, eu sempre falo nas aulas assim, quando a gente está em sala de aula assim, hidrocarbonetos, lembra de carbono, carvão, você nunca mais esquece. Hidrocarbonetos, aromáticos que dá aroma. Aí lembra de aroma, cheiro, cheiro do carvão, que é o defumar, e você vai lembrar que é de fumaça. A fumaça vai ficando mais preta, mais escura, cinza, né? Quando o óleo está muito quente também. Então, o fato da gente acender um fogo com carvão e ter fuligem, só aí a gente já vai inalar, porque está no ambiente, esses hidrocarbonetos, esses benzopirenos. Além disso, essas substâncias que estão subindo, vindo com a fumaça ou na fuligem, vão impregnar nas carnes, no frango, na linguiça, enfim. E a gente vai ingerir. Então você tem alta ingestão para quem come muita carne de churrasco, tem gente que almoça todo dia, né? Ou janta, ou vai para restaurante self-service todo dia e pega carne do churrasco, acaba ingerindo grande quantidade dessas substâncias. Não inala porque fica pouco tempo. Mas aí você tem que pensar num outro possível paciente, que é aquela pessoa que prepara o churrasco. O cara que fica ali todo dia no self, que chega cedo, bota as carnes, acende o fogo, ele fica inalando, depois ele vai almoçar muitas vezes essa carne também. Eu quero mais candidato ainda. Mas só o fato de você ingerir essas carnes com essas substâncias impregnadas nas carnes já é um grande fator de risco. Então você tem o fator de inalação e de ingestão. E aí nós vamos para o que eu tinha colocado lá nos stories, que é vantagem de utilizar uma churrasqueira elétrica. Você não usa o carvão. Então você não tem a produção quando acende o fogo, nem quando a eliminação da fuligem, da fumaça naturalmente que vem com a queima do carvão, e também não tem os hidrocarbonetos que vem na hora que a carne ou a gordura da carne, da linguiça, do frango pingam, batem no carvão e voltam na forma de fumaça. Então, esses hidrocarbonetos, eles estão presentes na fumaça e na fuligem, que vem naturalmente da queima do carvão e também quando a gordura da carne pinga no carvão, aquele barulhinho gostoso, e vem e, entre aspas, defuma a carne, impregna ali. Então, a ingestão aumenta ainda mais. Então, fazendo uma churrasqueira elétrica, a gente não tem a presença do carvão, a gente não tem a fuligem, e quando a gordura pinga, ela cai diretamente na água. Então, além de eu estar num apartamento, claro, então eu não vou ter a impregnação assim na parede, no teto, tem essas vantagens também, porque a produção de fumaça é muito menor, menos sujeira, e eu também não inalo e não ingiro essa quantidade de hidrocarbonetos presentes quando a gente faz uma refeição no carvão. Isso é uma grande vantagem, ou são grandes vantagens. Tenho que parar de comer churrasco? De jeito nenhum. Mas essas preparações que usam carvão, que há grande presença de fumaça, fuligem, deve ser evitado, devem ser evitadas o seu consumo diário, não é para consumir diariamente. Posso continuar comendo um churrasco e no carro? Claro, de vez em quando. E aí, uma dica nutricional que eu acho importante é: o nosso corpo tem grande capacidade de detoxicação desses hidrocarbonetos, dos benzopirenos. A gente tem um sistema muito eficaz, principalmente no fígado, o sistema do citocromo P450, várias enzimas
que trabalham a favor disso. E aí alguns componentes nutricionais modulam esses processos. Aí citando um, eu posso botar esse artigo aqui, ó, que fala sobre isso. Se eu observar aqui, está falando ali logo no começo, ó, de naringenina. Naringenina é um flavonoide, um composto bioativo, muito encontrado nas frutas cítricas, em especial na laranja, na tangerina, da família dessas frutas, o limão em grande quantidade, até na casca tem um pouco mais, que fazer raspinha de limão, chá de casca de laranja com limão, né? A naringenina é capaz de modular essas enzimas que participam do citocromo e ela tem uma ação anti-inflamatória. No estudo fala sobre inibição de NF-kB, protegendo contra a indução de câncer de pulmão e outras formas de câncer e outros efeitos indesejáveis, digamos assim, desse processo inflamatório induzido pelos benzopireno, né, que é um desses hidrocarbonetos. Então, ao consumir churrasco, no dia que for consumir, claro, como hábito do diário, porque a fumaça de qualquer forma está no ambiente, essas substâncias estão no ambiente, então ter o hábito de consumir frutas cítricas, mas em especial no dia que for ao churrasco, se der para ingerir, né, essas frutas em uma quantidade maior ou junto com o churrasco, ingerir um suco que você faça, laranja, limão, tangerina, alguma preparação que vá, claro que nesse caso não vai valer, ah, então eu vou no limão, eu vou na caipirinha, mas é uma quantidade muito pequena de limão que se coloca ali, aí tem o álcool indesejável, que o etanol pode virar uma outra substância carcinogênica, que é o acetaldeído, que a gente também não vai querer, fora a grande ingestão de açúcar, estou dizendo que é para parar de tomar a caipirinha, claro, pode, de vez em quando, uma vez ou outra, mas para efeito de proteção contra as substâncias indesejáveis que vem lá do carvão, vem da queima da gordura, todos os flavonoides cítricos, de uma forma geral, são muito bem-vindos, tá bom? Obrigado pela sua atenção, até o próximo vídeo. Forte abraço a todos. Tchau.